Videogames e acessórios, além de produtos geeks com o melhor preço, é na PlayShop Games. Links na descrição. E aí, galerinha, como é que vocês estão? Tudo na tranquilidade? 100% mesmo? De boa? Eu espero que sim, mano. É o seguinte, hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre The Last of Us 2, tá? E antes de mais nada, fique sabendo que esse vídeo não tem spoiler, tá, galera? A gente vai falar sobre o jogo em uma questão mais central, tá ligado? É uma questão um pouco mais técnica. Depois eu trago uma outra análise que vai conter spoilers para quem aí já jogou também e compartilhar minha opinião com vocês sobre o que eu achei de The Last of Us Parte 2. É o seguinte, mano. A primeira coisa que a gente tem que entender é que não dá para falar de um jogo sem ter jogado ele, certo? Não dá pra gente falar alguma coisa sobre um jogo através da opinião de outras pessoas que jogaram sem a gente ter jogado. Não tem como, certo? Não é porque, tipo, eu mesmo tô falando que o jogo é assim, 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 e você não jogou e tá ouvindo minha opinião, você vai levar em consideração. O bom é você jogar o game, tá? Aproveitar o máximo dele sem pressa, certo? Tranquilão, entendeu? Porque esse jogo aqui, mano, ele é uma obra de arte que tem que ser aproveitada de todas as maneiras, mano. Tá ligado? Detalhadamente. E é o seguinte, The Last of Us 2, ele continua a história de The Last of Us Parte 1, certo? Exatamente daquele ponto, tá? Apesar do game começar, né, com uma cena diferente, ele começa, ele continua do mesmo ponto, tá? A primeira coisa que eu quero falar pra vocês é graficamente falando. Graficamente falando, galera, The Last of Us Part 2, ele lembra muito, muito a mesma engine usada no Uncharted 4. Lembra muito, mano. Principalmente a movimentação do personagem, tá? Lembra bastante, certo? E uma coisa incrivelmente fantástica que eu vi no jogo é que a gente percebe a diferença nítida no controle dos personagens. É muito da hora isso aí, mano. O que, que é a diferença nítida no controle dos personagens, Luan? Diferença nítida que eu falo, galera, lógico, comparado ao The Last of Us também, o primeiro, né? A diferença que eu tô falando pra vocês é a diferença sobre movimentação e diferenças de movimentação em cada personagem, certo? Em The Last of Us Part 2, a gente controla mais de um personagem. E você enxerga claramente as diferenças de um e de outro. Entre ser mais pesado, entre ser mais rápido, entre ser mais... mais fluido na gameplay, tá ligado? Entre ser mais lento também. Isso, mano, você vê muito, muito a diferença entre isso, tá ligado? É muito da hora. E uma coisa também que eu achei fantástica também, questão de trilha sonora, continua espetacular, tá? Eu acho que o The Last of Us Part 2, ele se tornou um jogo muito, muito mais sombrio, mano, do que o The Last of Us Part 1, tá ligado? Muito mais sombrio do que o primeiro jogo. Você enxerga isso, mano, tá ligado? Em muitos momentos do The Last of Us Part 2, eu me senti jogando outro jogo, certo? Se a gente estiver jogando The Last of Us Part 2 sem saber realmente que é The Last of Us Part 2, a gente pensa que a gente tá jogando outro jogo, entendeu? Pelo fato de ter uma atmosfera muito mais pesada, um negócio muito mais cabuloso, tá ligado? Muito, muito mais cabuloso. E é muito da hora, velho. Eu mesmo, mano, já tomei muito susto no jogo. Não só em momentos de atmosfera assustadora ou de acontecimentos pesados no jogo, tá ligado? Mas em momentos de troca de tiro ou de combate. A gente é muito pego surpreendido, tá ligado? Quando você pensa que vai acontecer uma coisa, já acontece outra, tá ligado? É incrível, velho. É incrível, tá? Sobre a narrativa do jogo, eu não preciso falar que ela continua a mesma narrativa do The Last of Us, certo? Só que aqui parece que eles ramificaram mais, tá ligado? A narrativa do jogo em questão de histórias paralelas, mas que de alguma maneira elas fazem sentido na história principal do jogo. Elas não deixam de fazer sentido, tá ligado? Quando a gente zera The Last of Us Parte 1, mano, é o seguinte... A gente fica meio que puto, né? Obviamente, eu vou falar aqui pra vocês, eu acredito que não vai ser spoiler, porque muita gente já sabe que o Joel mente pra Ellie no The Last of Us Parte 1, tá? O maior erro da vida dele é mentir pra Ellie no The Last of Us Parte 1,
tá? E vocês vão ter essa conclusão nessa parte 2 do The Last of Us, tá? É impressionante, galera, a ambientação do jogo, as dublagens, caralho, velho, é muito foda, tá? É muito da hora mesmo. Isso é uma opinião minha, tá, galera? Obviamente vocês vão ouvir opiniões diferentes, isso é normal, certo? Mas The Last of Us 2, pra mim, de início de gameplay, jogando no começo do jogo, eu achei que o jogo ia meio que decepcionar um pouco, tá ligado? Eu achei mesmo. Eu achei que não que decepcionar, mas eu achei que, tipo, não fosse tanto quanto eu esperava. Mas conforme a história acontece, caralho, velho, é foda demais, galera. É muito, muito da hora, tá? Muito da hora mesmo. Essa gameplay que vocês estão vendo na tela aí agora é eu jogando, tá? E nessa gameplay a gente não vê absolutamente nada de spoiler, vocês podem ficar tranquilo também. E uma coisa que me chamou muito a atenção no jogo é a questão de como tratar um ser humano, né, mano? De como que realmente é a vida. Antes de você jogar The Last of Us Part 2, você tem um tipo de pensamento, tá ligado? Eu sou casado, vocês estão ligados, né, com a Naju, e eu tava comentando até isso com ela. Cara, depois que eu zerei The Last of Us Part 2, eu tive um outro tipo de pensamento sobre a vida, mano. Sobre como as coisas realmente são. Sobre como as coisas podem começar de uma forma e terminar de uma outra forma totalmente inesperada do que a gente imagina, mano. Tá ligado? Totalmente inesperada. É impressionante a intensidade da narrativa e a profundidade que o jogo solta pra você, tá ligado? Mano, eu fiquei muito impactado em muitos momentos do jogo, muitos momentos mesmo. Quem vai acompanhar os vídeos depois, vocês estão ligados, que vocês vão ver sobre o que eu tô falando. E velho, tem muita gente, assim, uma quantidade significativa de pessoas que acha que o jogo é um lixo pelo simples fato da Ellie ter uma relação com a Dina no jogo. E isso não é spoiler, porque vocês sabem que foi anunciado até no trailer, né, que teve lá a Ellie beijando a Dina e tal. Galera, eu acho o seguinte, de coração mesmo, de coração, é muita ignorância e é muita burrice pensar isso também, que o jogo é baseado só nisso, tá? Mano, sejam inteligentes, galera. Uma história, né, tão grande, tão imersiva como The Last of Us, mano, por causa de um simples acontecimento, alguma coisa que, né, não é nada anormal a gente lidar com isso todos os dias e, né, é tranquilo, pelo menos na minha opinião é tranquilo. E assim, ó, essa relação com a Ellie e a Dina não é uma simples relação, mano. Onde você vai ver talvez momentos que, né, pra você pode ser desagradável, pra mim é normal, tranquilo, entendeu? E são coisas que pra mim é muito pequenininha, minúscula, quase invisível, tá? Pra tentar, sei lá, ofuscar a história inteira, isso partindo de haters, tá ligado? Mano, a história que o jogo oferece, as disponibilidades de coisas novas que você tem pra fazer no jogo, caralho, velho, é muito foda, tá? Principalmente se tratando de narrativa, como eu falei, a narrativa desse jogo aqui, cara, é extremamente vislumbrante, tá? E uma coisa que vocês vão perceber também é que existem narrativas, tá? No plural, certo? Tem coisas que a gente não conhece e não conhecia, mas que a gente vai passar a conhecer quando a gente jogar o The Last of Us Part 2 e zerar o The Last of Us Part 2, certo? Vocês vão começar a entender a história do jogo com o decorrer da jogatina, entendeu? Eu, sinceramente, achei o jogo fantástico, fantástico mesmo, de coração mesmo. Eu não achei ponto negativo no jogo, não, nada que, sei lá, que eu falasse, cara, isso aqui ficou uma bosta, isso aqui ficou muito ruim. Tá? Muito ruim mesmo. Tem muita gente que reclamou sobre ter cenas, né, pesadas no jogo, tanto em questão sexual quanto em outras questões. Mas aí eu falo pra vocês o seguinte: e GTA, mano? E Resident Evil? E outros jogos que oferecem uma gama de uma coisa muito mais pesada do que a gente vê, entendeu? Hoje em dia, galera, a gente se depara com coisas pesadas durante a nossa vida,
entendeu? A nossa vida real, tá ligado? E o jogo, ele passa esse sentimento, tá ligado, mano? De coisas que parecem ser reais mesmo, e parece que a gente tá ali, mano, compartilhando de toda essa história, tá ligado? É extremamente fantástico o que a Naughty Dog fez com The Last of Us Part 2, galera, tá? Pra você que ainda não jogou The Last of Us Part 2, eu tenho, sei lá, 70% de certeza ou 60%, digamos, que talvez no começo do jogo, você vai ficar um pouco mexido, tá? Um pouco mexido com isso. Mas depois você vai ficar, né, você vai entender a história, você vai entender o porquê das coisas, certo? Você vai começar a enxergar as coisas e os acontecimentos do jogo de uma forma totalmente diferente daquilo que você tinha no começo do jogo, entendeu? Isso que é legal, mano. É bom a gente tentar entender uma certa situação que a gente não entende, entendeu? E o The Last of Us Part 2, ele te ensina a fazer isso, de alguma maneira, certo? E é isso, mano. O que eu tenho pra falar pra vocês de The Last of Us Part 2, galera, é que o jogo é extremamente fantástico. A história é sensacional. Graficamente falando, pra mim, foi um dos jogos mais impressionantes que eu já joguei, tá? Em toda a minha vida. E eu até esperava isso também, porque vai ser um jogo que meio que vai fechar a geração de alguma maneira, entendeu? E, assim, não tem o que falar do jogo, velho. Não tem o que falar. O jogo dá uma disponibilidade incrível de exploração de terreno, tá? Ele não é um mapa aberto, mas é um mapa consideravelmente explorável, onde muitas das vezes você, às vezes, vai querer seguir a história, mas você vai querer explorar o ambiente ali em cada detalhe, gaveta, sei lá, dentro de uma casa, explorar alguns cômodos para você achar itens. É impressionante. O sistema de customização de armas eu nunca vi, velho. É impressionante também, né? É bem semelhante ali a Call of Duty, que a gente sabe que é bem detalhado o sistema de customização de arma, certo? Então o que eu tenho pra falar pra vocês é isso, tá? Quem não jogou o jogo e tá dando hate no jogo, essas coisas, galera, não adianta nem ficar discutindo com esse tipo de pessoa, entendeu? Existe uma frase que fala assim, que não adianta você discutir com alguém que já decidiu o que quer pensar, entendeu? Essa pessoa, ela já tá decidida no que ela quer pensar, entendeu? Quem perde com isso é a própria pessoa que não pôde jogar o respectivo jogo ou conhecer a obra de arte que algum respectivo jogo oferece, que é fantástico, como The Last of Us Part 2, certo? O meu conselho pra vocês é o seguinte: joga o jogo, aproveita ele, explora bem, aproveita cada detalhe, porque essa história de The Last of Us Part 2, ela não acabou, tá? Tem muita coisa ainda pra gente saber, muita coisa pra descobrir, certo? E, cara, eu tenho certeza que vocês vão achar extraordinária, tá? Isso aqui é jogo pra você, se você vai pular pro PlayStation 5, que seja, né? Ou se você tem PlayStation 5 e Series X também, ou vai pular pro Series X. Mano, não deixa de aproveitar, velho. Joga esse jogo que ele vale muito a pena ser aproveitado de diversas maneiras, mano. Tá ligado? O The Last of Us 2, ele não é um simples jogo. Ele é um jogo extraordinário, certo? Mas que tem uma lição de vida grandiosa por trás de tudo isso pra compartilhar com a gente. Beleza? Eu espero que vocês tenham gostado. Essa é a minha análise do jogo, tá? Pontos negativos, até o momento eu não lembro de nenhum, certo? Uma coisa que eu fiquei meio assim é que em um episódio do jogo ele crashou comigo, tanto que vocês vão ver isso. Eu até vou mostrar pra vocês um episódio que o jogo crashou comigo, certo? E o PlayStation 4, o meu PlayStation 4 é o Pro, no caso. Cara, a ventoinha dele, o negócio fica, liga no último, tá ligado? Força bastante o videogame. Tanto que, lógico, The Last of Us, ele é muito monstro, graficamente falando. Então, né, força bastante o processamento gráfico do console e tudo mais. Mas eu não tenho nada que eu possa falar que o jogo seja realmente ruim, velho. Pra mim, The Last of Us Part 2, até o momento, ele tá sensacional, tá? Ele lembra muito Uncharted 4 na sua mecânica. Lembra muito, eu achei isso. Lembra bastante Uncharted 4. Eu sei que muitos de vocês vão falar, mas não gostei muito de Uncharted 4. Na verdade, o que você tá querendo dizer é que você não gostou muito de Uncharted 4 porque a história do Uncharted 4 ficou curta. E é pelo mesmo motivo também que eu não gostei, ficou curto.
The Last of Us, se você explorar, destrinchar o jogo e andar e aproveitar, galera, vocês vão, sem maldade, velho, vocês vão gastar mais ou menos umas 28, 29 horas. Eu acho que tá suficiente. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Eu não quero incentivar ninguém a dar hate no jogo ou a se apaixonar pelo jogo. O meu conselho final é esse: joga The Last of Us Part 2, certo? Se você quer conhecer uma história aprofundada e quer realmente saber mais do game, para de ficar procurando vídeo na internet, entendeu? Não é legal você ir atrás de opiniões alheias quando você tá interessado em algum jogo e o jogo ele é muito bem visto pela maioria do público. Ele é muito bem visto, uma nota muito boa. Se você tem dúvidas sobre isso, é simples. É só jogar e aproveitar. Beleza? Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que essa semana eu vou postar mais vídeos novos e vai ter 2 episódios todos os dias, tá? 1 hora cada episódio. Por quê? Porque o jogo é muito grande, certo? Tem muita coisa pra fazer e se a gente fosse soltar episódio de 30 minutos, por exemplo, eu ia ter que soltar uns 45 vídeos, certo? Tamo junto, um grande abraço, tudo de bom sempre e até o próximo vídeo. Valeu, falou!